Olá, seja bem-vindo ao nosso canal. Hoje vamos falar sobre Cognis Meds com tecnologia IBM Micromedics, desenvolvido pela Dotlib. A solução perfeita para médicos, farmacêuticos, enfermeiros e demais profissionais e pesquisadores da saúde. Com ferramentas complementares e exclusivas, Cognis Meds oferece acesso rápido a informações de medicamentos, interações, compatibilidade intravenosa e muito mais. Ao acessar a plataforma, você poderá navegar facilmente entre os módulos disponíveis. Entre as diversas opções, você encontrará módulos clássicos da IBM Micromedics, como interações medicamentosas e compatibilidade intravenosa. E também, ferramentas exclusivas, como o Bulário Cognis. Utilizando a caixa de texto central, você poderá realizar pesquisas por medicamentos, em português ou inglês, buscando tanto pela marca ou princípio ativo. Para as buscas por princípio ativo, ao selecionar uma das sugestões, você será encaminhado para o conteúdo completo disponível no IBM Micromedics. E na parte inferior da tela inicial, você também tem acesso rápido a uma variedade de conteúdos especiais, como documentos essenciais, outras bases da Dotlib, guias e vídeos tutoriais e outros recursos em destaque. Explore todas as funcionalidades dessa nova plataforma com a qualidade de conteúdo IBM Micromedics. Essas e outras informações você encontra aqui no nosso canal, Dotlib TV. Até a próxima!